parque do castelo de Osaka e as sakuras estão começando a desabrochar. Ainda está no começo, mas daqui uns 5 dias vai estar bem da hora aqui. Mas dá uma olhada. Olha aí, a Gi não tá aguentando o frio aqui no Japão. Olha aí. Um pouquinho, aqui em Osaka tá 5 graus agora.